Se você quer ser um cientista de dados, você precisa se acostumar a meter a mão nos dados e aprender a estudá-los, senti-los, entendê-los, perceber como eles se comportam e assim por diante, tá certo? O meu nome é André e esse vídeo faz parte de um curso de ciência e visualização de dados em saúde que eu estou dando em conjunto. Com a professora Paula e Letícia, ambas da Faculdade de Engenharia Elétrica Computação da Unicamp. E com a professora Thais, da Faculdade de Ciências Farmacêuticas, também da Unicamp. Eu sou do Instituto de Computação. Tá? Eu recomendo que vocês assistam vídeos anteriores a esses. Principalmente... É, é, bom, os vídeos anteriores da disciplina são importantes para vocês entenderem o que eu vou falar hoje. Ok? Então, a, a aula de hoje... Ela vai ser uma aula que eu estou chamando... É, é, esse vídeo eu vou falar sobre os dados... Eu, eu chamei dos dados no espaço... Porque a gente vai aprender a... É, como a gente vai fazer um sistema para recuperar dados... E como a gente vai preparar ou tratar esses dados... Para trabalhar no nosso processo... Tá certo? Então... É, a primeira coisa que eu recomendo para vocês... É que vocês... É que esses dados eles vão estar tá disponíveis... É, publicamente para vocês acessarem, tá? Esses dados estão. A gente tem o, o, o no site da disciplina, né? Se vocês entrarem, vocês vão ver que é, esse aqui é o GitHub da disciplina, né? Tá, sci for health né? Quem não sabe o que é GitHub, pode ver em aulas anteriores. E aqui a gente está organizando alguns recursos que vocês vão usar nessa disciplina. Por exemplo, aqui eu criei uma pasta Data. É, onde eu coloquei alguns dados do que eu vou mostrar na disciplina nessa aula de hoje. Mas também tem outros lugares onde vocês vão encontrar dados importantes, aqui no Lab2Learn, que é um site que eu tenho, que também tem dados para vocês fazerem trabalhos em, na área de, de é, toda essa parte de ciência de dados, etc. Vocês também vão encontrar no Lab2Learn, tá certo? É, eu também vou usar nessa apresentação o Orange. Então eu recomendo fortemente que vocês deem uma olhada na playlist do Orange, tá certo? É, para que vocês possam ver lá algum vídeo para conhecer mais a fundo algumas coisas que eu vou mostrar muito superficialmente aqui nesse vídeo. Eu vou usar o Orange só como ferramenta para a gente entender algumas coisas. Então nesse vídeo e todos os vídeos que vão estar ligados às aulas que estão nesse dia, a gente vai trabalhar com o Zombie Health, né? Então, o Zombie Health é, é um conjunto de dados que nós estamos montando para a disciplina, que é um conjunto de dados fictício, né? Mas que é um exemplo muito interessante para a gente trabalhar né? sem, sem grandes compromissos, né? Com o mundo real, já que a gente está exercitando, né? a gente trabalhar um pouco da estatística, um pouco da análise de dados. Então, no Zumbi Health, eu vou apresentar aqui para vocês é, que conjunto de dados é esse que a gente vai usar, né? Ele é um conjunto que é, vocês, vocês estão vendo aí em cima, né? É, é, o conjunto de dados é, ele está ele, ele na forma de uma tabela, né? E aí nessa tabela, o que, que eu tenho? Vocês imaginam que é como se eu fizesse uma coleta de dados, né? Que vão ser usados para análise de saúde de um conjunto de zumbis. Eu estou preocupado com a saúde dos zumbis, tá certo? Então, eu tenho o nome do zumbi, tá? O tipo dele, eu vou explicar daqui a pouco. Gênero, a altura, o peso. E eu tenho quatro fatores aqui de um exame que a gente faz do sangue do zumbi, saibam, o zumbi tem sangue e aí a gente tem esses quatro fatores aqui que a gente analisa. Então, o que é o tipo do zumbi? Eu tenho... Vocês têm que começar a entender mais de zumbi, se vocês quiserem cursar essa disciplina, ok? Então, a gente tem três tipos de zumbi que a gente vai tratar aqui. Não, a gente não vai tratar todos, a gente não está pretendendo ser assim... A, o, o, o trabalho final sobre zumbis, não é? Mas a gente vai trabalhar com três. Tem os zumbis biológicos, que são aqueles zumbis que se formaram porque foi algum parasita, infectou ele e aí o cara vira zumbi. É aquela coisa, né? Um zumbi morde o outro. Aquilo que vocês já viram naqueles filmes. Vocês estão ligados, vocês estão pensando aí em um monte de filme que vocês estão vendo que está na moda hoje em dia, zumbi, né? Eu sei. Então, tem os químicos. Alguém criou um novo produto químico que quando a, a, as pessoas entram em contato... Elas se transformam em viram um zumbi. Não, e para de, de volta para a vida. Ela tá morto, você botou um químico lá, ele voltou e começou. E tem os tecnológicos, que você vai usar uma, uma tecnologia avançada né, para trazer o negócio de volta para a vida e virar um zumbi. Então eu tenho três tipos de zumbi aqui, certo? E o meu dataset, eu tenho várias coisas que vão me permitir analisar esses zumbis. Por exemplo, eu posso fazer exames de sangue. Nos meus zumbis, certo? E aí, o exame vem com quatro indicadores, certo? São células verdes, certo? Qualquer é, similaridade é mera coincidência, certo? É o que a gente chama de green substance, tá? Que tem uma a gente vai ver que tem uma certa correlação ali com as células verdes, tá certo? A gente tem as, as células é, lilás, que tem um papel aí de defesa, etc, etc, tá certo? Que a gente também conta. E a gente tem o, o que a gente chama de stick paste, que é uma coisa pegajosa, que você precisa, o zumbi precisa ter uma certa coagulação, uma certa coisa, então você vai medir isso aí. Então, é, aqui vocês estão vendo que tem quatro colunas, né, onde a gente mede para cada zumbi esses quatro fatores, certo? E aí, o que a gente quer fazer é, agora, eu vou começar nesse vídeo a introdução dos primeiros passos, os primeiros ensaios, para a gente pegar esse dataset e começar a dar uma olhada desse, dentro desse dataset, ok? Para isso, a gente vai usar o Orange, essa ferramenta, eu não vou entrar em detalhes aqui do Orange, eu tenho um vídeo sobre isso que eu já recomendei, eu, eu recomendo que você assista é, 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 a, antes da, da, dessa aula, né? onde eu vou falar sobre ele, eu vou falar em, em gerais, mas a gente vai acessar esse dataset no Orange, o Orange é um sistema que permite a construção de workflows, que são tarefas interligadas que trocam dados para desenvolver uma certa aplicação. Então, é, a primeira coisa que a gente vai ter que trabalhar aqui e a gente vai começar a, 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 a ganhar uma certa intimidade é a natureza dos dados que a gente processa. E eu vou mostrar os dados que são mais comumente encontrados. E é por isso que eu vou gastar um tempo aqui falando deles, porque vocês vão várias fontes que vocês vão acessar vão ter dados desse jeito. Então, é muito comum quando a gente faz análise de dados que as pessoas achem que a forma tabular é a melhor que tem. Realmente, tabela é uma das formas mais simples de você organizar seus dados. Né? Uma tabela ela geralmente tem duas partes. Né? Ela tem o que a gente chama de esquema, que a gente gosta de representar na primeira linha, que vai dizer o que, que cada coluna representa. Né? E as instâncias, que são. É, cada linha representa uma instância ou uma tupla como a gente chama na terminologia de bancos de dados depois tem um conjunto de vídeos que eu vou recomendar também para quem quiser se aprofundar nessa área que é falando sobre coisas de bancos de dados que são interessantes sem saberem sem grandes profundidades para essa disciplina e é, na, nas instâncias então você tem os valores né então por exemplo aqui é fácil de interpretar você olha e já entende né você está vendo aqui que nessa primeira linha eu tenho o nome, o tipo, o gênero e assim por diante. Tá? Bacana. Então, tabelas, elas são ótimas. Você vai ver tudo que é sistema que vocês usarem: é Orange, Tableau, Pandas, SPSS, R. Tem um jeito muito fácil de você trazer para tabelas. E a forma mais comum desse pessoal trocar dados é um negócio chamado Comma Separated Value. Tá certo? Então agora a gente vai dar uma olhada no que, que é o Comma Separated Value, tá? Então para olhar e entender o que é o Comma Separated Value é, eu vou abrir aqui o, o nosso site aqui, tá? Só um instante. Ok, então a meta aqui é mostrar para vocês é, os dados, não né? Então eu falei para vocês que vocês iam entrar aqui no Data Site for Health, que é o site da disciplina. E aqui tem uma pasta Data que dentro dela tem uma outra pasta zumbi e RAW. raw a, o termo RAW quer dizer que são os dados brutos originais, certo? Talvez quando você assista esse vídeo haja outras pastas e ele não vai direto para a pasta RAW, aí você tem que ir descendo. E aí aqui você vai ver um arquivo chamado CSV. Que arquivo é esse? Se você clicar aqui, o GitHub vai mostrar para você bonitinho como. Uma tabelinha, tá vendo? Do jeito que eu mostrei pra vocês, né? Todo é, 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 fofinho Com título de coluna tará, tará, tará. Mas na prática Esse arquivo, ele não é assim Tá certo? Como é que ele é? Você pode, se quiser ver, você pode clicar em RAW Aqui, tá? E aí, na hora que você clicar em RAW, ele vai aparecer Como o arquivo é de verdade Na verdade, ele, o, o comma separated value O que que ele é? Ele é um arquivo em formato texto Certo? Ele é um texto, você consegue abrir em qualquer editor de texto, né? E é dá uma olhada, né? E ele representa o que tem numa tabela. Como ele faz isso? Bom. Então, é, a gente vai falar agora um pouco sobre isso, porque inclusive a gente vai usar isso no Orange, tá certo? Ué. Espera aí que eu pulei uma parte. a ah, Então, o que que é o comma separated value? Ele é uma representação de uma tabela, em texto simples. Texto simples quer dizer que não é no Word, não é, é, é um texto básico, assim, naquele, naquele negócio sem formato, sem nada. A extensão geralmente é CSV, apesar de que algumas vezes ela pode ser TSV, se for tab separated value, como eu vou mostrar daqui a pouco. Cada linha do texto representa uma linha da tabela, certo? É, os itens. Então, eu vou abrir aqui o CSV para vocês verem. Tá? Esse que a gente viu aqui, ó. Os itens de cada linha são separados e separador. Então vamos olhar aqui, ó. Então, isso aqui é uma linha, é como se fosse uma linha da tabela, essa é outra linha da tabela e assim por diante, tá certo? É, ele tem um número fixo de colunas, tá? A primeira linha tem os rótulos. Então vamos olhar aqui, ó. Essa primeira linha tem name, type, gender, height tem os rótulos, tá vendo? Tá vendo que eles estão entre aspas e eles são separados por vírgula. Né? Separados por vírgula A segunda linha já tem os valores Correspondentes aos campos Que foram definidos na segunda, primeira linha Também separados por vírgula tá? Então é, Como a tabela Ela tem uma, um número De colunas fixo Sempre, você não pode variar em cada linha Tá certo? A gente sabe que o primeiro careta aqui ó, É o nome Que é o primeiro careta aqui em cima o segundo é o type, que é biológico. E assim por diante, os itens são separados por vírgula. Tá certo? É, então, usualmente, o separador é a vírgula. Tá? Mas tem arquivos que usam outros separadores. Por exemplo, às vezes você encontra o tab separated value. Inclusive, às vezes a extensão é TSV. Ele usa tab para separar ao invés de vírgula e já eu já encontrei arquivo que usa ponto e vírgula eu já encontrei arquivo que usa aquele aquela barra vertical para separar aí depende tá então para a primeira linha tem os rótulos como eu falei e quando o campo tem um texto dentro dele ele pode ser delimitado entre aspas é muito usual se usar aspas porque aí fica fácil você você representar campos texto então é, eu já mostrei aqui em linhas gerais, o equivalente a essa tabela é esse CSV que você está vendo aqui embaixo. Né? Então vocês estão vendo aqui que a primeira linha são os rótulos que estão aqui na, na tabela, que é o esquema da tabela, cada um deles separados por vírgula, e como eles são textuais, eles estão com aspas. Aí a segunda linha é a, a primeira instância, né? E aí tem o, o nome, está vendo? Como é textual, está entre aspas, vírgula, o tipo, vírgula, o gênero vírgula o valor que não tem aspas que é um número tem sistema que põe tudo entre aspas inclusive número mas esse aqui não pôs tá aqui é o peso tará, tará. então ele é um formato extremamente simples qualquer coisa consegue ler um CSV inclusive o Orange lê o CSV então agora a gente vai entrar no Orange e vai começar a brincar de CSV certo vamos lá então o Orange já foi apresentado em, é, em vídeos anteriores, tá? é esse ambiente aqui: é um ambiente para a gente construir workflows para análise de dados. E aqui à esquerda, né, e eu já apresentei isso: a gente tem uma barra onde a gente tem recursos que a gente pode arrastar e ir combinando aqui para construir uma, um trabalho de análise de dados, tá certo? Então, eu vou pegar o CSV file import, que foi o que eu acabei de comentar. O que, que esse cara faz? Esse cara ele consegue trazer para dentro do Orange o conteúdo de um arquivo CSV. Então, você pode inclusive, se você quiser, ou apertar o F2 ou clicar com o botão direito e dar Rename e dar um nome aqui. Por exemplo, eu posso colocar aqui Zombie CSV, por exemplo. Aí, se eu der um duplo clique aqui, ó, deixa eu botar maior para vocês verem, ó. Eu der um duplo clique, ele vai abrir uma janela perguntando: "Qual é o arquivo que você quer trazer?". Aí eu vou pedir esse que eu falei para vocês, tá? Eu, eu tenho uma pastinha aqui dentro do meu computador, tá? Que eu baixei todo o Git da disciplina, que é essa pastinha data aqui. Então eu já tenho tudo aqui dentro. Então ela tem a mesma estrutura que tem lá. Você também pode fazer isso, tá? E aí, aqui em data zumbi raw, eu tenho aquele arquivo CSV que eu acabei de ver com vocês. Aí eu vou pedir para ele abrir esse arquivo CSV. Se você quiser, você pode também fazer um download daquele arquivo na sua máquina, tá certo? Ah, André, como é que eu faço o download? Vamos lá. Eu vou voltar aqui para ele voltar para o GitHub, no navegador, tá vendo? Aí, o que, que você vai fazer? Quando você, em vez de você clicar aqui para ele mostrar o raw, você clica com o botão direito e dá save link as. Yes. Aí ele vai abrir para você gravar o CSV onde você quiser, tá? E aí você pode abrir onde você quiser. E aí aqui no Orange, ele trouxe para mim o CSV, tá vendo que ele reconheceu? Ele já sabe quem é quem aqui, olha, tá vendo? Trouxe as colunas, tudo bonitinho. Tem mais um trabalhozinho para fazer. A gente vai falar para o Orange a natureza de cada coluna, que aí facilita o trabalho dele, né? Por exemplo, essa primeira coluna aqui, eu vou dizer que ela é um texto. É o nome de uma pessoa, é um texto. Tá? Eu, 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 na verdade, ó, às vezes não pega. Hein? Você tem que clicar para ele marcar a coluna inteira, clica com o botão direito e fala text. Aí aparece um string aqui para dizer que é um texto. A segunda coluna, ó, cliquei para marcar a coluna inteira. Eu vou dizer que ela é categórica. Categóricos são dados que você organiza em categorias. Né? Aqui no caso é biológico tecnológico, químico. São categorias e eu vou dizer que o dado é categórico. Masculino e feminino também é um dado categórico. Então, eu vou botar aqui. Altura, o que que é? Ah, isso aí. É número. Aí eu vou botar. Numérico. Peso. Numérico. GBC. Numérico. GS. Deixa eu ver se eu consigo marcar várias. Oh, opa! Ah, dá pra marcar várias ao mesmo tempo. Orange é, é bom. Bom, é, então agora eu, aqui ele, ele, ele faz algumas perguntas, por exemplo, ah, o delimitador é vírgula, nesse caso é. Ele geralmente consegue deduzir automático, mas você pode ajustar aqui se o seu arquivo for diferentão e ele não reconhecer. Você pode dizer aqui o que, que você quer, né? E se você vai usar, se ele usa aspa para strings, tá certo? Eu vou dar um ok. O que, que vai acontecer agora? Então eu vou ter aqui no... no Orange. Acesso ao meu arquivo CSV. Essa janelinha depois que eu fiz a importação, eu posso fechar ela e aqui tá então o meu zumbi CSV. E aí, André, qual é o próximo passo? O próximo passo é o seguinte: agora eu vou fazer um workflow, né? Então eu vou ligar uma coisa na outra. Eu vou pegar esse CSV e vou ligar em alguma outra coisa. Que outra coisa? Por exemplo, se você quiser ver a tabela, você pode ligar ele num table, certo? Então vamos lá. É, eu vou pegar aqui um data table que é esse cara aqui e ligo aqui. Ó, aí você pode. Esse, esse aqui é um visualizador da tabela. Tá, então a saída desse arquivo é isso que ele faz aqui. Ó, é um workflow. A saída desse a, do, do, do importador de CSV eu joguei para dentro da tabela. É assim que funciona o Orange. É bem facinho Se você der um duplo clique aqui, ele vai abrir para você ver a tabela. Tá vendo. Olha que show o negócio, não é legal? Aí você está vendo a tabela inteira. Ele importou o CSV na forma de uma tabela. Essa é uma forma de você ver os dados, certo? É, então conseguimos trazer ele para dentro, não é, do sistema, tá? Agora eu quero tratar de uma outra questão, que é a questão de é, eu não botei o título aqui, vou botar agora. Ó, vocês estão vendo eu fazendo on the fly, tá certo? Que eu vou chamar de dados no espaço. Então, eu quero aproveitar que eu estou mostrando para vocês e quero mostrar para vocês a primeira... O primeiro ensaio, a primeira percepção de como você agora começa a tratar esses dados para você poder... Fazer a análise, fazer o processamento. Então, eu quero que você então comece a entender os dados. Eu importei esses dados do zumbi, e para vocês entenderem as próximas coisas que eu vou fazer aqui, eu quero retomar um tópico que eu já tinha falado com vocês, que é, é muito comum, quando a gente faz análise de dados, pensar esses dados no espaço. Não é? Esse espaço que eu estou falando para vocês, a gente representa como um espaço como se fosse um espaço geométrico, né? Porque ele tem as mesmas características de um espaço geométrico, mas eu vou falar mais pra frente. Mas ele é só uma percepção. Na verdade, ele não está num espaço geométrico, mas ele ajuda a gente a pensar sobre o problema, inclusive a analisar os dados, etc, etc. Por exemplo, eu vou pegar o seguinte. Os zumbis, eles têm altura e peso, não é? Então... Você pode imaginar que eu tenho um, um zumbi com uma certa altura um certo peso. Eu já tinha mostrado em outro vídeo. Aqui esse zumbi está até meio comportado. Aqui eu não tive tempo de mudar para a de um zumbi. Né? Mas é para dar uma ideia de uma coisa genérica. Né? Tem outro que tem uma outra altura e outro peso. Tem outro que tem outra altura e outro peso. Tem outro que tem outra altura e outro peso. Então eu posso imaginar que eu estou plotando esses dados do zumbi, na, da altura e do peso. Né, na, na, num, num eixo cartesiano, né, onde eu, a, o horizontal eu defino qual é a, a, o peso, a vertical a altura. O que, que isso vai me dar? Né, é, é, eu consigo organizar dados né, de altura e peso no espaço, e isso vai ser uma raiz para eu começar a fazer algumas análises que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Por exemplo, uma das análises que eu vou fazer é que eu posso perceber que os dados estão correlacionados, né? Eu não vou entrar, é, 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 eu não vou aprofundar aqui correlação. Vocês vão ter uma aula sobre isso e aí com toda a definição formal. Eu não vou entrar em detalhes, mas eu vou falar só intuitivamente. A ideia de correlação é quando dois dados eles têm algum tipo de relação ou associação entre eles, certo? Uma das possíveis associações é causalidade, um causa o outro, mas nem sempre é isso. Às vezes os dois têm uma causa comum, uma raiz comum de causa. Eu não sei, eu sei que o que eu quero analisar é se eles estão em, de alguma maneira correlacionados. Então você pode imaginar que a altura e o peso, eles têm relação, né? Porque geralmente quanto mais alta a pessoa, ela é maior, ela pesa mais. Então você vai imaginar que existe uma correlação entre os dois. E aí, vocês estão vendo que esse gráfico, onde eu tenho os dados, vários dados com altura e peso, eu consigo perceber, né, se esses fossem os dados dos meus zumbis, que existe essa correlação, porque quanto maior a altura, maior o peso, tá? É, então, aí eu, eu posso descobrir, por exemplo, daqui a pouco a gente vai falar mais sobre isso, que, por exemplo, e isso é uma análise que eu faço no espaço, né? aqueles caras que estão mais para cima são homens é né? por exemplo que tem uma tendência a ter mais peso e mais altura e os que estão mais para baixo são mulheres né então eu consigo fazer esse tipo de análise agora como colocando no espaço né? e aí na verdade vocês pensaram que eu coloquei de ver, azul e vermelho aqui são homens e mulheres colocando os dados no espaço e aí vocês conseguem ver os dois clusters né como você tem ali... O né, um comportamento das mulheres... O um comportamento dos homens... Então na hora que eu ponho os dados no espaço... Eu consigo fazer esse tipo de análise... Certo? É... E... Eu vou mostrar para vocês como é que eu faço isso... Aqui... No Orange... Então a gente vai agora começar a... É, mexer e entender um pouco esses dados do zumbi... Tá certo? Uma das coisas que eu vou fazer... É o famoso scatter plot. Aqui no visualize, você pode pegar o scatter plot. E o scatter plot, ele vai fazer justamente isso. Ele vai colocar. Então eu posso pegar essa saída aqui do zoom de CSV, clicar, clicar aqui no scatter plot. O que, que eu vou ver? Eu posso. aqui ele, ele sugere alguma coisa, mas eu posso pegar aqui e colocar numa dimensão, por exemplo, a altura e na outra dimensão o peso certo e eu posso colocar aqui olha aqui vocês estão vendo colorido pelo tipo biológico químico e tecnológico o que vocês conseguem ver aqui aqui uma das coisas que vocês conseguem ver interessante olha só com essa primeira análise olhando o scatter plot olhando as relações vocês começam a entender um pouco mais sobre os dados primeiro vocês conseguem ver que existe nesse dataset dos zumbis como a gente já viu lá naquele exemplo que eu mostrei uma correlação entre a altura e o peso, né? Elas tão, eles têm uma relação, depois vocês vão aprender a medir isso, mas agora vocês conseguem perceber, né? Quanto maior, intuitivamente, quanto maior a altura, maior o peso. Mas outra coisa que vocês conseguem ver aqui é que não há muita diferença entre os três tipos de zumbis. Então, os, os três tipos de zumbis têm zumbis mais pesados, zumbis mais leves... Ser biológico, ser químico, ser tecnológico, não afeta é, essa relação altura-peso aí. Agora, se eu colocar aqui gênero, né, aí vocês vão ver que os zumbis, que são ma masculinos, eles têm uma tendência a ser mais altos e pesar mais, e os femininos estão aqui embaixo. Então, eu começo, vocês estão vendo como é esse... Vejam só aqui, o que, que eu estou fazendo? Duas coisas. Primeiro... Eu estou pensando os nossos dados no espaço. Então, eu estou plotando no XY dados. Né? Isso é fundamental quando a gente fala de análise de dados. Segundo, eu consigo usar o scatterplot com colorações e tal para começar a entender algumas relações, alguma co algumas coisas sobre esses dados. Essa não é a única forma de olhar os dados, tá certo? Eu posso olhar os dados de uma maneira diferente. Por exemplo, é... Eu posso é, pedir aqui... Existe um, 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 um recurso aqui no Data... Que se chama... É, eu sempre me perco aqui... É no Data ou no Visualize? Eu acho que é no Visualize. Não, é lá no Data mesmo. Volta para o Data. É esse cara aqui. Feature Statistics. O que, que é o Feature Statistics? Está certo? É... O, o feature statistics é uma parte em que ele, ele dá uma, uma primeira olhada nos dados tá certo e ele já te diz o primeiro conjunto de coisas sobre esses dados certo é, então eu posso clicar esse cara jogar aqui e olhar o feature statistics desse conjunto de dados tá certo então Aqui está o Feature Statistics. Ele vai mostrar esses gráficos. Não, aqui ficou muito largo. Né? Ele vai mostrar esses dados aqui de, de, de né? aqui, no caso, já é um gráfico diferente para a gente analisar. Esse é um gráfico de distribuição, tá certo? Então, como é que esse gráfico é um histograma, né? A gente está fazendo um histograma com a distribuição dos dados pelos valores. Como é que esse histograma funciona? A gente é, é, tem aqui, né? aqui, a gente pode depois fazer um gráfico mais preciso disso aqui, eu vou mostrar depois para vocês, se vocês quiserem, como é que a gente faz, mas nesse momento a gente está só dando uma primeira analisada nos dados, né? é, ele vai criar, ele vai é, primeiro a gente chama de discretizar esses dados, né? então vamos pensar na altura ele, ele cada bloco daquele vai ser um valor que ele discretizou da altura ele pode arredondar para o inteiro ele pode pegar uma faixa e aí ele vai mostrar na vertical quantos tem quantos é, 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 quantas é, é. Indivíduos têm naquela altura. A gente consegue, se você quiser, fazer esse histograma separado como um gráfico aqui. Eu posso pegar aqui em visualize e eu posso pedir o bar, o distribution aqui, ó. Que é um, é um grande. Esse é um diagrama de distribuição, né? É um histograma de distribuição. Então a gente vai plotar esse CSV aqui, né? E aqui na hora de fazer eu posso escolher quem eu quero ver a distribuição? Por exemplo, eu quero ver a distribuição é, é, do peso. Né? É, e aí ele vai me mostrar a distribuição do peso. Eu não sei porque que ele está. É, desse jeito. Ele devia estar tá melhor construído. A altura. É. Então, a, a, aqui nesse histograma É porque eu acho que tem gente com mais peso Gente com menos peso Não sei se aqui Eu não teria que é, Stack columns, eu posso botar uma coluna em cima da outra Eu queria dar mais Ah, eu posso Ah, isso aqui Era isso aqui que eu estava procurando Eu posso diminuir o tamanho da barra Então, aqui vocês veem Faixas de de pesos, né? E vocês conseguem ver o número de indivíduos em cada faixa de peso. E aquele está colorindo a barra de acordo com o gênero, né? Porque eu pedi para ele fazer isso aqui, ó. Split by gender, né? Você pode não fazer split. Aí você só vai ver o histograma geral, né? Se você olhar só o histograma geral, você vai ver o seguinte, olha. É, aqui o peso varia de 56 até 76, mais ou menos, tá certo? E, e não, desculpa, isso aqui é a altura. O peso está aqui, ó. O peso vai de 80 até 240, tá certo? E vocês estão vendo que é praticamente. Depois a gente vai ver que são duas gaussianas, na verdade, né? Porque você tem aqui, olha, uma tendência de ter bastante gente aqui lá para os 140. Né? E uma tendência de ter gente aqui entre 180 e 200. Se a gente pedir para ele plotar por cor. Por gênero, né? Aí vocês vão ver que realmente tem duas, é como se fossem duas gaussianas aqui, né? Então tem uma distribuição do feminino, né? Onde a predominância tá aqui entre 120 e 140, e tem o masculino que tá aqui mais ou menos no meio, né? A gente está mais, então vocês estão vendo duas curvas aí. Então essa é uma outra forma de você ver a distribuição dos seus dados, né? É, e aí aqui também ele mostra para gente é, uma medida de centralidade que se o campo for numérico é a média, tá? É uma medida de dispersão, tá? Que na verdade aqui é um é um desvio padrão relativo, não é? Que é um desvio padrão é, dividido sobre a média, né? O valor mínimo, o valor máximo e quantos porcentos de dados estão faltantes, que aqui é zero. Tá, então a gente está começando a fazer esse primeiro é, ensaio, essa primeira visualização do que, que a gente tem de dados e como a gente pode analisar esses dados? Aí uma pergunta que eu faço é: uma vez que eu coloquei esses dados não é, no espaço, tá, que coisas interessantes que eu consigo fazer com eles? Um que a gente vai explorar, inclusive, hoje. É que eu posso tentar usar esse espaço para fazer comparações. Tá? Então, por exemplo, eu posso me perguntar. Imagina que tem mais uma terceira zumbi ali. Eu posso me perguntar. Se essa zumbi verdinha aqui. É, né, é, é, que está entre 46 e. Eu não sei se tem como deixar rastro, mas vocês devem estar vendo meu cursor, né? Essa, essa zumbi aqui, ó. Né? Ela é mais parecida com essa ou com essa? Essa é uma pergunta. E essa pergunta pode ser feita nesse espaço? Pode. Ela pode ser feita nesse espaço. E eu posso estabelecer uma forma de fazer isso. Né? E uma forma de se fazer é calcular uma distância. Certo? Então, é, aqui. É, bom, daqui a pouco eu vou chegar na, na história da distância. Isso aqui não está numa boa ordem. Aqui eu estou mostrando altura e peso, né? Aquele, aquele, é, aquele scatter plot. Aqui tem um outro scatter plot importante, que é o é interessante que a gente pode também estudar. Que é aqui, olha. Deixa eu dar, mostrar uma coisa para vocês. Eu posso criar um segundo scatter plot aqui, que é, é por exemplo, e isso é interessante para você analisar, para você olhar seus dados. Depois a gente vai ver como isso é importante. Né? Eu posso olhar aqui e dizer assim... Bom, será que o peso que a pessoa tem, tem alguma relação com o número de glóbulos verdes? Né? Então, é, eu percebo que não, eu não consigo ver uma correlação, concorda? Né? É tá distribuir de uma maneira que eu não não tenha assim quanto mais peso mais glóbulos, né, você está vendo que isso está espalhado, né eu vou tirar a cor para a cor não atrapalhar a visualização, né, mas vocês estão vendo que não tem muita, muita correlação né, note vamos, vamos pensar peso e altura vejam que peso e altura tem, né mas peso e glóbulos não então isso aqui também já dá para você fazer uma primeira prévia para olhar seus dados, aí eu quero ver o seguinte, os glóbulos verdes, né, tem alguma correlação com a substância verde? A gente está vendo que tem, né? tem uma correlação e eu posso mandar colorir por tipo e aí eu vou ver que os, os zumbis biológicos, eles têm bem menos ali glóbulos e consequentemente substância os químicos, eles estão ali no meio do caminho e os tecnológicos são os que têm mais, tá certo? É esse tipo de glóbulo, ok? Então, eu consigo traçar um perfil, né? E encontrar uma correlação e às vezes até através da análise desses dados, eu consigo indiretamente deduzir se aquele zumbi é químico, biológico ou tecnológico. Vamos, su vamos supor que eu não soubesse não é? Chegou um zumbi lá, não sei. Será que eu posso analisar o sangue dele para saber o que, que ele é? Sim, se eu consigo fazer essa correlação, vocês estão vendo que eu poderia. Né? Depois a gente vai falar de cluster, né? estabelecer aqui grupos e deduzir de que grupo esse cara participa. Eu estou aqui só fazendo um bate-bola, provocando vocês. Mais para frente a gente vai trabalhar com tudo isso. Mas é só para vocês começarem a entender como é importante não é? colocar as coisas nesse espaço. Né? E tem coisa que você, obviamente, consegue mais no espaço. A altura. Você consegue imaginar uma medida de altura e dizer, ah, é fácil pensar a altura no espaço, né? Mas contagem de glóbulo, você pode botar no espaço, né? E correlacionar com outra coisa e fazer esse tipo de medida, esse tipo de análise de associação e assim por diante. Você pode, inclusive, colocar no espaço tridimensional, se você quiser. Né? Você pode dar mais dimensões. Por exemplo, se você pegar esse... Linear projection aqui, né? Você vai conseguir trazer ele, né? E pegar, por exemplo, ah, eu quero olhar. Olha, ele mostra três aqui, tá? Ele está mostrando o GBC, o GS e o PBC, tá vendo? Que é o número de glóbulos é, lilás, eu acho, que é o purple, né? Eu não aprendi, alguém depois, e aqui está colorido por tipo. Então vocês estão vendo que o PBC também tem uma certa correlação com os outros dois. Eu, eu não aprendi, se alguém aprender pode me falar se dá para girar isso, porque seria legal girar para mostrar para vocês. Na verdade, eu posso fazer em N dimensões, só que, obviamente, eu não consigo plotar as N dimensões no espaço. Tá certo? Eu não, né, eu, eu não vou conseguir ver é, no espaço essas coisas. Tudo bem? Bom, mas vamos seguir adiante com os nossos dados. Então, aqui está o Scatterplot que eu fiz, onde tem as células, os glóbulos verdes e a substância verde. Daí, eu quero voltar aquele exemplo lá, né, que eu quero saber se essa zumbi aqui é mais parecida com a de cima ou com a outra. Né? Aí, para essas coisas, se usa medidas às vezes de distância. E agora depende. Tome cuidado, tá certo? Porque nem sempre quando você põe as coisas no espaço, faz sentido fazer distância, né? Ou uma certa medida de distância. Então você tem que tomar cuidado quando você fizer isso. Mas a distância ela pode ser usada para você fazer clusters, quer dizer, encontrar agrupamentos de coisas que são semelhantes. Você pode usar para busca, né? Você quer buscar uma coisa próxima daquela que você tem. Você pode buscar, pode usar para indexação, para indexar coisas e deixar elas de um acesso rápido, tá certo? E o um ponto de partida, geralmente, e eu diria um ponto de partida imaginário, porque apesar de a gente usar isso, né? É a geometria. Um dos tipos de distância, tá? Note, e eu quero chamar a atenção: esse é um dos tipos, tá? Tem vários outros, eu não vou entrar aqui, não vou dar uma aula sobre distância, depois se der tempo eu falo, mas aula só sobre distância. Mas um dos tipos de distância, que é bem comum, se chama distância euclidiana. Então, a distância euclidiana é a distância imaginando que a gente tem um espaço físico, eu vou fazer um paralelo com o espaço físico, não é? E se eu tenho um espaço físico e eu imaginar aquelas zumbis no espaço físico, tá certo? Eu vou ter as distâncias vertical e horizontal, né? Então, deixa eu pegar aqui a Aqui as zumbis aqui, né? Então, se eu pegar esse exemplo das zumbis, tá? O que, que eu vou fazer? O que, que seria a distância euclidiana? É eu fazer imaginar que existe uma reta saindo dessa zumbi para essa zumbi, né? E uma outra saindo dessa para essa, tá certo? E a distância euclidiana vai ser o que? Vai ser o tamanho dessa reta. Quanto maior, mais distante eu tô. Certo? Então eu vou, eu vou calcular essa reta e vou. É, e aí, como é que eu calculo o tamanho dessa reta? É o velho e bom Pitágoras que vocês aprenderam. Né? Eu vou calcular o tamanho desse segmento e o tamanho desse, que seria o nosso cateto oposto e adjacente. E aí, eu vou calcular a hipotenusa aqui. E essa vai ser a minha distância. Então, aqui embaixo vocês estão vendo a equação. E eu posso pensar isso num espaço n-dimensional. Eu posso ter quantas dimensões eu quiser até três dimensões eu consigo até mostrar para vocês no espaço né visualmente você consegue imaginar essa distância agora eu vou ter três catetos na verdade vamos chamar assim e eu consigo são é, é, e eu consigo calcular essa distância tá certo é, colocando três elementos como eu estou fazendo aqui mas eu posso generalizar essa distância cotidiana para um espaço n dimensional. Eu não consigo plotar ele, mas o conceito é o mesmo. Então é por isso que é importante vocês entenderem que a partir, de no... apesar do nosso referencial ser o espaço, não é? isso não necessariamente está no espaço, tá? Isso nos dá uma certa liberdade. Daqui a pouco eu vou falar de algumas coisas que você tem que considerar importantes, que são o seguinte: você pode pegar qualquer coisa que você imagine, uma impressão digital. É uma, dois, duas palavras, dois animais, e você pode gerar uma medida, né? Que seria uma medida de distância entre objetos, e a partir daí, né? Quer dizer, eu, eu, eu mostrei uma distância euclidiana, mas eu poderia ter qualquer algoritmo, qualquer coisa que me dissesse, por exemplo, qual é a distância entre essas duas impressões digitais, por exemplo, certo? E aí, agora, eu quero. Introduzir aqui a ideia de que é, eu posso colocar nesse espaço, né, Onde esse espaço onde eu meço coisas e comparo coisas. Coisas que não necessariamente são números, certo? E podem ser números, mas são conceitos. E isso é interessante. O mesmo a mesma ideia de colocar no espaço, de distância que eu vou usar para coisas que eu me meço numericamente eu posso usar para outras coisas. Então, para isso, eu vou puxar aqui um exemplo, tá? Que foi um desafio que o Netflix fez. E a ideia desse desafio é: eu quero recomendar um filme para uma pessoa, certo? E que elementos eu vou usar, que critérios eu vou usar? Daqui a pouco eu vou puxar essa história da recomendação para as coisas que a gente está fazendo. Então, eu quero mostrar um exemplo da filtragem colaborativa. E eu vou, da filtragem colaborativa, eu vou chegar na história da distância, tá certo? Para vocês entenderem, de colocar as coisas no espaço e vocês entenderem. Então, o que, que é a ideia de filtragem colaborativa? A ideia é, que é o seguinte: imagina que um usuário, né, que eu tenho um conjunto de itens, né, um livro, um filme, um jogo, um, uma imagem, e eles são candidatos a serem recomendados. Tá? E aí eu tenho um usuário que, por exemplo, assistiu o um filme e. Ele pode assistir o filme, ele pode ler o livro, ele pode ter ver as figuras e ele pode dar like ou não like, gostou ou não gostou daqueles itens, certo? Aí eu tenho um outro usuário que também faz a mesma coisa, não é? E eu estou considerando os mesmos itens aqui, o mesmo filme, o mesmo livro que esse cara e é, e assim por diante. Eu posso ter mais usuários, eu vou ter aí como se fosse uma rede onde eu tenho usuários dando like ou não like. Só que aqui nós estamos interessados em tabelas, né? Então eu posso imaginar esse problema né, da seguinte maneira. Bom, primeiro, então você imagina que existe essa rede de usuários com like, não like, etc. E que eu quero recomendar esse saber se esse vídeo vai interessar aquele usuário, esse aquele usuário ainda não assistiu o vídeo e eu quero saber se ele se interessaria se eu recomendo esse vídeo para ele. Então eu posso transformar esse problema No problema de uma tabela E nessa tabela Eu posso pegar Os likes e não likes Né? E é... Então Eu posso imaginar o seguinte Dado que eu quero recomendar Esse, esse filme Para esse usuário que é o último da tabela Como é que eu faria Essa recomendação? Né? Então uma das coisas que eu posso fazer é pegar a coluna do vídeo e ver assim ah, Se a maioria gostou, eu recomendo, por exemplo Mas não é isso exatamente, né? Eu vou tentar, que seria esse o um caminho Mas aí está empatado, ou mesmo que não tivesse Será que esses usuários parecem mais com os que gostaram ou com os que não gostaram, né? Então, o que a gente faz eu, Isso aqui parou aqui, mas devia continuar é uma filtragem colaborativa. O que, que a gente vai fazer? Terminou o slide antes do que deveria. Eu vou pegar os usuários que mais se parecem com esse. E o que, que são os usuários que mais se parecem com esse? São os usuários cujos likes e dislikes são mais parecidos. Então, se você pegar é, é, o cara da, por exemplo, da segunda linha aqui, né, ele deu like para a mesma figura e para o mesmo livro que esse cara aqui. Então, ele é bem parecido com esse cara aqui se você pegar o cara da segunda linha ele deu like para o mesmo livro e não like para o mesmo jogo então ele também é bem parecido esses dois caras que são bem parecidos deram não likes então eu posso deduzir que esse cara não vai gostar do filme note que eu fiz eu peguei dados que eu tinha não é para predizer o que, que esse cara vai gostar. Mas tudo isso é uma desculpa só para mostrar para vocês o seguinte. É, eu posso realmente então pegar usuários, imaginar que eles gostam ou não de filmes, por exemplo, ou eles dão notas para os filmes, ou eles dão like não like, e tentar usar isso para fazer a similaridade. Só que como é que eu faço isso? Eu conto como eu mostrei ali? Quantas coisas são parecidas, quantas coisas não são parecidas... Como é que eu faço para saber, por exemplo, que tem dois caras que são parecidos com esse cara? Não é? Porque eu vou ter vários likes e não likes... Na hora que eu tiver um monte de coisa, como é que eu sei quem são os caras mais próximos? Então, eu posso pensar nesse problema no espaço, né? Então, o que seria pensar esse problema no espaço? Seria pensar assim, olha... Bom... Eu vou transformar agora, do mesmo jeito que eu tenho dimensões, né? então, eu vou mudar um pouco esse problema, só porque eu quero adaptar ele para um dataset que eu tenho para mostrar para vocês aqui também. Certo? Bom, que a ideia é o seguinte, vamos imaginar que eu quero calcular a similaridade de filmes. Então, eu quero pegar filmes e quero ver quão similares eles são. Né? Então, tem um dataset chamado Movilens, que ele pega os filmes, certo? E ele classifica esse filme de ação, de drama ou de criança ou de comédia. Ele classifica esses filmes, certo? Bom. E aí agora eu quero analisar a similaridade desses filmes, tá certo? Note que o problema é muito parecido. Eu quero analisar a similaridade desses filmes do mesmo jeito que eu queria analisar a similaridade daqueles usuários para saber o que, que eu recomendo, né? Então como é que eu posso fazer esse problema? Né? É, eu posso representar do mesmo jeito que eu mostrei o usuário. Eu posso pegar um filme, né? imaginar cada uma das categorias que ele pertence ou não pertence, e imaginar como se isso fosse uma coluna, tá certo? Então, imagina nessa ordem aqui, ó, action, adventure. Então, se ele é um filme de ação, eu boto 1, um. se não for eu boto 0 Na segunda coluna, se ele é um filme de Aventura, eu boto 1 um, Se não eu boto 0 E aí eu vou, digamos, eu tenho Uma linha onde cada Elemento da linha é uma das Características daquele filme Né? Se ele é ação, se ele é aventura, então eu tenho aqui 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 9, 10, 11, 12 13, 14, 15, 16, 17 18, 19 eu vou ter na verdade então 19 colunas, né? E eu vou ter zero se ele pertence àquela categoria, e um ou zero se ele não pertence à categoria, e um se ele pertence. Então eu vou ter para cada filme essa, essa linha, né? É, é, representando aquele filme, né? Batman Forever, etc. Tá certo? Então eu, eu eu posso fazer dessa maneira. Aí o que que eu vou poder fazer nesse caso, né? Então, eu posso imaginar agora, novamente, que esses filmes, né, eles estão no espaço cartesiano. Novamente, cada uma dessas dimensões, ação, aventura, ela é, é uma dimensão, um eixo. Então, é como se eu tivesse 19 eixos no espaço. Só que os valores, ao invés de ser uma nota, ela é... Tem ou não tem? É 0 ou 1, um, mas funciona também, certo? E aí, então, eu vou colocar cada filme nesse espaço unidimensional. E o que, que eu faço? Se eu quero saber quão um similar um filme é do outro, eu meço a distância. Eu vou então usar aquela mesma equação lá, né? Se for uma distância euclidiana, eu vou usar o mesmo Pitágoras, certo? Para medir a distância entre dois filmes, olha o que ele fez aí. Ele vai pegar lá o primeiro, a primeira dimensão, a segunda, vai subtrair, vai calcular o quadrado e calcular a raiz quadrada. Esse número é como se eu tivesse esses dois filmes no espaço unidimensional e eu quisesse medir a distância entre eles, certo? Que vai ser a similaridade entre esses dois filmes, tá? Tem outros tipos de distância, não falei todas, tem Manhattan, é máximo, Coordinate Distance, tem vários tipos. Eu não vou entrar em detalhes nesse vídeo sobre distância, mas é só para vocês terem uma ideia. Aí eu quero concluir, e esses dados também podem ser normalizados. Uma das coisas que você tem que prestar atenção é que quando vocês calculam distância, eu posso ter dimensões com é, é, importâncias diferentes, ou granularidades, ou coisas diferentes, e eu tenho que conseguir normalizar esse tipo de dado na hora de calcular a distância, para não gerar distorção, bom, aí você fala assim, André, eu posso realmente é, é, pegar qualquer coisa, tipo o gênero de um filme e, e transformar numa medida de distância? Tem algum limite para eu dizer que alguma coisa é distância? Você falou que duas digitais, se eu gerar um número, é uma distância. Bom, se você quiser usar as técnicas de medida de distância que são inspiradas no espaço físico elas têm que seguir as mesmas propriedades das distâncias no espaço físico. Quais são as propriedades? A primeira é simetria. Dados dois objetos A e B, a distância entre A e B tem que ser igual a B para A. Se você pensar no espaço físico, é assim, né? Se a distância de Salvador para São Paulo é igual à distância de São Paulo para Salvador. O espaço físico é assim. Então, ele teria que ter essa propriedade. Porque tem coisa que, às vezes, você faz um cálculo, faz uma função de distância... E quando você inverte o objeto, o valor é diferente. Aí você não vai poder usar essas técnicas que a gente está usando aqui. Você vai ter que usar outras. A distância do objeto para ele mesmo tem que ser zero. Né? É, a distância entre A e B é zero se A for igual a B. Certo? É, e é, aqui faltou o, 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 o sinal de menor. Desculpa, gente, mas aqui é o seguinte: a distância entre A e B tem que ser menor ou igual à distância de D de A para C e B para C. Né? Então, se você imaginar que eu tenho uma espécie de triângulo A para C e C para B, né? ligando esses dois caras, a distância de A e B vai ter que ser menor ou igual a essas duas. É como se a gente pensasse em triângulo. Não é possível eu ter uma distância entre A e B que passe por um ponto C que seja menor do que a distância direta entre eles. Isso é o que a gente chama de inequalidade dos triângulos, certo? Que no mundo físico funciona assim, certo? Daí, eu quero mostrar para vocês na prática um pouco. Algumas funcionalidades do Orange que vão ajudar vocês a pegar coisas que estão nesse espaço que não necessariamente é numérico e trazer para esse espaço numérico para a gente é, é, mexer um pouco com é, os dados. Então, o, o Orange tem três coisas interessantes que vocês podem usar para fazer transformações que vão ser importantes você trabalhar com os dados. Um é o feature constructor. Eu não vou entrar em detalhes no feature constructor aqui. É, eu tenho um vídeo só sobre isso que você pode assistir. Mas é basicamente você consegue construir um novo atributo baseado em algum cálculo, alguma equação de atributos que já existem. Então ele ele aceita é, é, expressões, etc, etc, etc. O segundo cara que esse eu quero mostrar aqui é criar classes e eu vou mostrar ele aqui porque esse cara ele é especialmente importante para o que para esse exemplo do do movie length, só para a gente estar é, é, tá dentro do assunto né da, das distâncias etc então a ideia é que eu consigo com esse cara criar categorias a partir de dados que eu tenho no meu banco tá? e tem mais, então deixa eu explicar como é que esse cara funciona tem um banco que eu vou mostrar aqui para vocês, que é um banco que é o Movilens, certo? Então, o Movilens é, é esse que eu mostrei, eu disse para vocês, né? É Movilens, deixa eu ver se eu acho ele aqui. Eu, eu devia ter deixado ele engatilhado aqui. É, ele é um banco que é... pera aí. ele é um banco que tem esses é, esses tá nesse group lens aqui tá group dataset dataset movilens e ele tem uns bancos de dados que são interessantes para você fazer análise de dados que são para você é aquela, aquilo que eu mostrei para vocês ele tem por exemplo filmes e como esses filmes são categorizados então só para fazer um exercício aqui eu vou é, é, o Movilens ele tem um arquivo que é CSV que tem os filmes, certo? Então eu vou clicar aqui CSV import e vou escolher aqui o arquivo do Movilens, tá? Então o arquivo do Movilens, deixa eu ver onde é que eu deixei ele aqui, eu deixei ele em alguma pasta minha aqui, né? Movilens está aqui uma pasta. E aqui eu tenho vários arquivos CSV que eu baixei lá daquele site. Na verdade eu baixei uma, uma, um, um arquivo que é feito para educação, que tem menos filmes, eu acho que são mil, alguma coisa assim para não pesar muito. E eu vou pegar esse Movie CSV, é um arquivo CSV. E aqui você já consegue ver como é que ele é. Eu tenho o Movie ID. Isso aqui é porque, como eu já rotulei alguma vez, o Warren de lembra. É um número, aqui é o título do filme, Toy Story. E esse aqui é um conjunto de categorias Só que estão todas juntas no mesmo campo Então eu preferi dizer para o de Que ele é uma string E aí a gente vai transformar isso No campo categórico Ok, então Se você agora quiser olhar Esse, esse movie lens aqui Está nesse SV aqui tá? Deixa eu botar aqui é... Movie né? Você pode colocar uma tabela Aqui, e aí você vai. O que aconteceu aqui? Ele não pegou o move Lens? Ok, agora foi. Eu Acho que ele não tinha pego antes. Aí tá aqui, ó. Aí aqui você pode ver bem. Assim, os campos têm um código numérico. Os gêneros, tá vendo? Vamos, vamos pegar Toy Story, por exemplo. Ele tem. Um Adventure, Animation, Children, Comedy, Fantasy, todos separados por uma barra. Por que, que ele não está direto no CSV? Porque eles não separaram por vírgula? Porque aqui tem uma encrenca para o CSV: é que o, o, o tamanho do da, o número de colunas tem que ser fixo. Né? E como o número de categorias que cada filme pode pertencer varia, eles resolveram colocar tudo uma coluna só, separado por essa barra vertical. Aí você diz: putz, eu vou precisar tratar esses dados exatamente para poder processar eles. Sim, aí o que, que você pode fazer? Né? É, uma das coisas que você pode fazer é usar esse cara que eu falei para vocês, que é o Create Class. O que, que eu vou fazer com esse Create Class? Eu vou pegar esse dado aqui, clicar no Create Class aqui e dizer para ele que eu quero fazer uma classe. Tá certo? Aqui eu vou dar um nome Por exemplo, eu quero dizer se esse filme é de action ou não E aí eu digo assim, olha Eu vou dar o valor 1 Se eu encontrar a substring no campo gêneros A substring no campo gêneros Se eu encontrar a substring action Eu vou dar o valor 1 Se não, remaining values, eu dou 0 Certo? Apply Então, pronto Ele já aplicou essa primeira regra é, é... nesse movilens. Aí nesse aqui agora eu vou pegar, por exemplo, eu quero saber se ele é adventure. Eu vou criar outra classe e aí na verdade eu vou ter que concatenar uma depois da outra, né? Então deixa eu andar mais para cá. Eu vou concatenar uma depois da outra e vou dizer aqui é, ele é adventure se no campo genres ele encontrar adventure ele dá 1, um, senão ele dá zero. Aí o que, que vai acontecer? Deixa eu jogar esses dados para uma tabela. A saída desses dados para uma tabela. O que, que você vai ver aqui? Ele vai começar a criar é, colunas Adventure. Toda vez que esse, se o filme for de aventura, ele tem um. Se não for, ele tem zero. Se o filme for de ação, ele tem um. Se não for, ele tem zero. Tá vendo? Então ele está começando a... Aquela matriz que o, que o cara mostrou na, nos slides lá na aula dele, eu consigo construir usando esse recurso. Claro, eu vou ter que ter paciência de fazer os 19. Mas aí ele monta essa matriz, tá certo? E uma vez montada a matriz, uma coisa que eu vou ter que fazer é, é dizer para o orange o seguinte. Aí eu vou usar um outro recurso aqui chamado é, Edit domain. Eu vou ter que dizer para o Orange. Que esses dados, eles eu tenho que mudar os domínios, porque tem uma história da categoria, eu vou mostrar para vocês. Então eu vou. O Edit Domain, eu vou ligar aqui, ele serve para eu ajustar o esquema. Por quê? Porque o Adventure está como um dado categórico. Só que se eu quiser colocar num espaço, como eu mostrei para vocês, ele tem que ser interpretado como numérico. Então eu vou dizer para o Orange. E é para isso que serve de domain, que eu quero que é, ele seja interpretado como numérico, tá vendo? Reinterpreted oh, in as numeric. O action a mesma coisa. Numérico, ele reinterprete as numeric. Aí eu dou um apply. Tá certo? O que que vai acontecer? O que vai acontecer agora é que eu já tenho duas dimensões do meu espaço para categorizar os filmes, certo? Você pode querer ver um scatter plot aqui, né é, e aí é, vai ficar um scatterplot estranho né é, mas nesse scatterplot você pode botar aqui Adventure... e action você vai ter quatro pontas né nesse scatterplot o que é de ação e aventura o que é só de ação o que é só de aventura né e o que não é nenhum dos dois então na verdade as dimensões elas são assim tem valores discretos e aí você pode abrir as dimensões só que aí eu posso calcular de distância certo por exemplo eu posso calcular a distância entre é, esse filme que está aqui nessa ponta aqui né, que não é nem ação e aventura tá ele é mais parecido com esse que está aqui em cima e esse está na lateral do que esse que é ação e aventura né então calcular a distância e aí eu posso fazer isso no espaço dimensional e eu consigo calcular a similaridade entre os filmes tá certo? Bom é, então isso foi o Edit Domain que eu posso ajustar o esquema dos domínios tá certo? É, aqui tá fora de ordem mas tem um campo que você pode criar o Features que é aquele outro que eu não vou mostrar aqui porque eu tenho um vídeo só pra isso e aí você pode fazer essas transformações eu já tinha mostrado um vídeo que aí você vai usar. Na, você pode, sei lá, a dieta das pessoas pode ser dimensões que você pode colocar, e aí você pode fazer clusterização. E é, dados de saúde podem ser dimensões. A gente vai trabalhar como exercício na frente. E aí você vai poder fazer cluster, vai poder fazer outras coisas que a gente vai aprender mais pra frente, tá certo? Classificação. Então aqui eu vou terminar esse vídeo. Eu espero que tenha sido útil. Essas daqui são algumas bases que a gente vai usar para o próximo vídeo em que eu vou falar sobre é, é, algumas coisas de pré-processamento. Obrigado.